víbora. Adorei o quarto, viu, meu amor? Música maldita. Volta pro seu castelo, Dona Florinda. Vem aqui pro castelo do Tchuca. Foi, cheguei lá e falei assim, castelo. Chegou. É, chegou o fudunço frigelo. Agora é frigelo, viu? Ó. Ó. Dormiu? Chegou o frigelo. Quebra tudo! Ai, meu Deus. Quebra, Lucas. Quebra. Depois cadê a Marielice? Cadê a Marielice? Cadê a Marielice? Ai, meu Deus. Ela adora a farra. Bom dia, galera. Bom dia. Gente, eu tô chorando. Unha.